Seguinte, galera, tem emotes aqui de graça pra você pegar, mano, e também tem itens novos pra você pegar. Então a primeira coisa que você vai fazer quando você entrar no mapa, mano, é apertar 1, 2, 3. E lembrando pra você assistir esse vídeo até o final, mano, deixa o like nesse vídeo se você ainda não for inscrito. E, mano, esse mapa aqui é lagado, então, mano, cuidado quando você for entrar nele, porque ele é muito lagado e pesa demais. Principalmente porque também o server é de fora, mano, e como tem muita gente no mapa, vai pesar bastante, galera. Mas entrou aqui no jogo, já aperta 1, 2, 3, galera, aperta 1, 2, 3, que você vai estar desbloqueando 3 emojis, tranquilo? Você vai estar desbloqueando 3 emotes pra você equipar no seu Roblox, mano. Então depois você vai fazer o seguinte, galera, você vai vir aqui, por aqui, ó, por aqui, vem, ó, você vai vir aqui, você vai pinchar, galera, esta parede aqui, ó, tranquilo? Ó, mano, deixa eu largar pra vocês, galera, perdão, mas, ó, vocês vão pinchar as paredes, galera, porque, ó, quando vocês pincharem, vai aparecer assim, ó, 1/5. Aproveita e também pega esta bolita aqui, galera, porque ela também é importante, beleza? Então vamos lá, galera, eu vou grafitar essa parede aqui pra vocês, ó, vamos grafitar aqui, numa boa, tá ligado? Então vamos que vamos, ó, a gente grafitou. E ali, galera, vai aparecer, ó, 2/5. Então vamos continuar aqui as nossas grafitações, né? Vamos continuar grafitando, galera. Aproveita, se você não for inscrito, mano, se inscreve aí no canal, galera, que você vai estar me ajudando bastante, tranquilo, mano? Vamos chegar a 30 mil inscritos aí, galera, muita... Ó, na moral, a ajuda de vocês, galera, é crucial nessas horas, tranquilo? Então vamos lá, galera, vamos seguir aqui nosso caminho, beleza? Vamos lá, velho. Ó, a gente tem que chegar por aqui, ó, já achei uma bolita aqui, ó, achei uma, mais uma aqui. Bora que bora, galera, é só a gente ir fazendo isso daqui que a gente vai conseguindo os itens, tranquilo? Ó, a gente vai aqui também, ó, vamos pegar aqui, beleza? Ó, Mersueto, olhar para a República Dominicana. Tá, vamos aqui, galera, continuar a nossa caminhada. Ó, tem mais outro pra gente grafitar. Beleza, ó, vamos lá, vamos que vamos. Fazer aquela grafitada, ó. Bora. Mano, vamos que vamos, velho. Ó, a gente já tem 3 emojis, galera. 3 emojis a gente já tem, galera. Ó, aqui tem a bandeirita do Brasil. Será que tem como a gente... Nossa, mano, será que tem alguma coisa aqui perto pra gente pintar? Ó, tem aqui, ó. Tem aqui, galera. E acho que não tem do outro lado, hein. Acho que não vai ter do outro lado, velho. Pelo menos, ó. A gente já sabe que tem aqui pra grafitar. Beleza, falta só mais um. A gente tá no nosso penúltimo, tranquilo. Vamos ver se... Não, não tem mais nada pra grafitar ali do outro lado. Tem alguma coisa ali atrás? Vamos ver. Não, não tem. Tá, galera, vamos que vamos, galera. Provavelmente vai estar ali naquela... Não, ali não vai ter nada, né? Então vai estar por essas ruas aqui, ó. Ou nessa rua aqui, ou nessa rua aqui. Vamos. Tá por aqui, bora que bora. Rapidex. Olha, ó, achei, galera, achei o último grafite pra gente aqui. Vamos aqui, vamos lá, vamos grafitando aqui, beleza. Ah, beleza, tá terminando já. Tranquilo, mano. E, ó, terminamos o grafite aqui, velho, ó. Terminamos tudo, sei lá o que, mano. E desbloqueamos, galera, a bolsa aqui, mano. Artista Backpack, galera. A gente tá vamos continuar e falta coletar apenas, mano, essas bolinhas aqui, ó. Vamos pegar uma aqui, será que vai ter outra na lixeira? Não, não vai ter. Tá, galera, vamos continuar aqui, galera. Vamos que vamos, galera, vamos que vamos aqui, numa boa. Aqui tem a bandeirita da Argentina, vamos lá, bandeirinha do Paraguai, tá ligado? Bora que bora, galera. Mano, de novo pra vocês, galera, o jogo, ele é lagado, mano, né? Não é sua internet, não é seu computador, mano, ele é lagado pra todo mundo. Todo mundo reclamou de lag nesse jogo, velho. Tá, beleza, vamos continuar aqui. Bora que bora, tem alguma coisa aqui dentro? Não, não tem, a gente já coletou. Bora coletar, mano, só falta terminar as bolinhas, mano, a gente precisa achar mais 6. Tem outra ali... provavelmente vai ter mais ali. É, já, eu sei que tem uma ali. Tá, vamos que vamos, galera. Ó, bora, velho, vamos que vamos. Ó, nosso inventário tá com só Artista Backpack, galera. Por enquanto, só Artista Backpack, tranquilo? E dizem que não tá aparecendo no inventário de algumas pessoas, galera, ainda, mano. Ainda não tá aparecendo no inventário de algumas pessoas. Então, mano, dá uma esperada que provavelmente vai aparecer no seu inventário. Mas tem muita gente reclamando que não tá aparecendo no inventário ainda, mano. Mas provavelmente vai aparecer, galera. É sério, mano. Provavelmente... vai aparecer, galera. Vamos que vamos, tá, ó. 6/10. Falta a gente só pegar mais 3, beleza? 7, 8, 9, 10. Não, 4 no caso, né, mano? É 4. Estamos fazendo as contas aqui tudo errado. Tá, mano, cadê esses troços, velho? Cadê? Será que dá pra pular a cerca aqui? Não, mano. Oh, tem um negócio ali, ó. Mano. Ah, não, a bola de basquete. Pensei que era uma... Deixa quieto. Tá, vamos embora aqui, galera. Bora que bora. Pra cima, mano, pra cima, bora que bora, galera. Bora. Será que a gente consegue pegar? Não, a gente não consegue pegar a bandeira. Ou a gente consegue? Não, a gente não tá conseguindo. Tá, bora ter alguma coisa aqui pra cima? Deixa eu ver se a gente fizer um parcourzinho básico, a gente consegue, velho. Meu Deus do céu, eu não consigo achar esses troços. Falta... Opa, dá pra entrar aqui? Ah, eles conseguem pegar as bandeirinhas. Vamos pegar a Brasil Flag. Beleza, vamos ver. Meu inventário agora, vamos ver meu inventário agora. Tá, meu inventário agora tem a bandeirinha do Brasil, galera, bora. Será que dá pra subir aqui? Não, não dá pra subir aqui. Beleza, mano, provavelmente tem alguma coisa aqui, não tem. Beleza, velho. Pior que, velho, eu não vou achar esse negócio agora, eu não vou achar. Mas então, galera, foi isso, velho. Muito obrigado quem assistiu esse vídeo até o final. Valeu, até mais e tchau, falou, fui. Uhul!